fazer. Eu sei por tuas promessas e tudo que és. Eu quero te agradecer. Eu quero com todo o meu ser. Aplausos são para Ele. Dê tudo o que você pode. Aquele que deu tudo por você, Jesus. Diga esse nome, Jesus. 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 Tome a sua Bíblia agora. Se perto de você tem alguém que não trouxe a Bíblia, deixe-lhe segurar na pontinha da sua, para você poder abençoá-lo também. Levante bem alto a sua Bíblia, mais que você puder. A pastora Dedé faz assim, não fazer raiva ao diabo, como é que ele faz? Ah! Se há alguma coisa que o inimigo treme é com a palavra. Mas é importante que ela esteja na sua vida e que você possa crer nessa declaração. Vamos falar juntos? Esta é a minha Bíblia. Eu sou o que ela diz que eu sou. Eu tenho o que ela diz que eu tenho. Eu posso fazer o que ela diz que eu posso fazer. Hoje eu serei tocado pela palavra de Deus. Eu audaciosamente confesso que a minha mente está alerta. Meu coração está receptivo. Eu estou pronto para receber a incorruptível, a indestrutível, sempre viva semente da palavra de Deus. Eu nunca mais serei o mesmo. Nunca, nunca, nunca. No nome de Jesus. Amém. Pai, que privilégio temos, Senhor, de segurarmos a Tua palavra. Nesta hora queremos que ela entre no nosso coração. Queremos dizer como o salmista escondia a Tua palavra para não pecar contra Ti. Acabamos de cantar: o pecado não terá domínio sobre nós. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Que nessa noite, Deus, essa declaração que temos feito,
possa ser, ó Pai, realidade nos nossos corações. Que cada um dos teus filhos neste santuário, aqueles que estão nos lugares mais remotos da terra, participando dessa reunião, sejam consolados, sejam edificados, sejam exortados pela tua palavra. Venha ela trazer a salvação e arrependimento. Conceda ao pregador desta noite sabedoria. Conceda-lhe, acima de tudo, unção, ó Pai, para que o coração do Senhor seja realmente revelado aos teus filhos. Em teu nome, amém. Vamos assentar, queridos. Jesus. Vamos falar esse nome? Jesus. Lá na segunda galeria, só os de cima. Vamos falar? Jesus. Outra vez? Jesus. Outra vez? Jesus. Só os da galeria do meio. Vamos falar? Jesus. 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 Só aqui no TR, juntos? Jesus. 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 Todos juntos? Jesus. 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 Jesus, Jesus, nossa vida hoje, é a vida dele. Houve um momento que Paulo, o apóstolo, disse: não sou eu mais quem vivo, mas é Cristo que vive em mim. Há um outro tipo de vida, há um outro tipo de vida. E eu queria que você abrisse comigo no Evangelho de João agora. Se existe uma palavra no Evangelho de João, ela aparece 43 vezes. 43 vezes no Evangelho de João você encontra a palavra vida. Vida. Se você espremer o Evangelho de João, você vai receber como se fosse 43 gotas carimbadas com esse nome: vida, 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 vida. Não há outro evangelho que fale mais de vida do que o evangelho de João. João, ele estava cheio desta ideia aqui de conhecer Jesus. E que conhecer Jesus é conhecer a vida, é ter vida. Conhecer Jesus é estar tão impregnado de vida. Conhecer Jesus é ter uma qualidade superior de vida. Conhecer Jesus é ter vida. Não é simplesmente ter uma religião, é ter vida. A finalidade do Evangelho de João é trazer a vida de Jesus para cada um de vocês. Todo o Evangelho de João, o propósito é esse. É trazer vida. O clímax da palavra de Jesus é em João 10, 10. E você sabe de cor. Ele disse: eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Eu vim para que tenham vida, mas não é qualquer tipo de vida. Não é simplesmente um existir, é mais do que isso. Ele disse: eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Jesus não veio simplesmente para fundar uma religião. Jesus não veio simplesmente para ter discípulos. Jesus não veio para ter seguidores apenas. Ele definiu a razão pela qual ele veio. Ele disse: eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Jesus não veio trazer religião. Jesus Cristo veio trazer vida. É isso o propósito dele: eu vim para que tenham vida. E ele apresenta que a vida que ele veio trazer é chamada a vida eterna. E ele apresenta a vida eterna, como ele é apresentado aqui no Evangelho de João, como se fosse realmente aquele estímulo de vida divino de existir. Vida eterna não significa simplesmente viver para sempre. Vida eterna não é simplesmente existir para sempre. Porque quando você lê o que está escrito em João, capítulo 20, os versículos 30 e 31.
João capítulo 20, verso 30 e 31. Está escrito: na verdade, fez Jesus diante dos discípulos muitos outros sinais que não estão escritos nesse livro. Estes, porém, foram registrados para que creiais que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais vida em seu nome. Quando ele fala de vida, há um momento que Jesus diz assim, orando em João 17, ele diz: Pai, e a vida eterna é esta, que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Vida eterna não é uma duração de vida. Vida eterna é uma qualidade de vida. Os irmãos estão entendendo? Morte eterna não significa extinguir para sempre. Morte eterna é existir para sempre. Inferno não é um lugar de extinção. Morte eterna não é ficar simplesmente na arquibancada para sempre. É algo totalmente diferente. Vida eterna é mais do que um estilo de vida. É mais do que uma duração de vida. Vida eterna é uma qualidade. É uma qualidade de vida. João 17, versículo 3. Eu preciso que o irmão leia esse verso. Coloque seu dedo indicador em cima desse versículo. Pode colocar. E se você puder deixar a sua digital aqui. Jesus diz assim: e a vida eterna é esta, que te conheçam a ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo, a quem enviaste. Vida eterna. E a vida eterna é esta. Vida eterna é conhecer Deus. Vida eterna é você absorver Deus. Vida eterna é você manifestar esta qualidade da vida de Deus. Vida eterna é você manifestar esta intensidade da vida de Deus. Vida eterna é você manifestar as virtudes de Deus através da sua vida. Vida eterna é você manifestar a duração da vida de Deus na sua própria vida. Foi isso que Jesus Cristo veio compartilhar. Ele não veio trazer para você apenas a imortalidade. Ele não veio trazer para você só a duração, é mais do que isso. Ele veio para nos aquinholar com a possibilidade de viver melhor aqui e na eternidade, de uma maneira indescritível. É pena que muitos não conseguem entender isso, que seja vida. Que seja se conhecer, essa qualidade de vida. Esta vida eterna, ela já começa a se manifestar aqui, agora mesmo. O objetivo do Evangelho de João é compartilhar a vida. João, quando escreveu o Evangelho, estava na cidade de Éfeso. Uma cidade assim marcada pela idolatria. O que você pudesse pensar era como se fosse um inferno aqui na terra. E lá vai o João. Exatamente para trazer esta verdade de uma forma tão intensa. Agora, ele nos ensina que o meio pelo qual Deus compartilha a vida é pela fé. O texto que nós lemos, vamos voltar para João 20, o verso 30 e 31. Diz assim: vê, na verdade, fez Jesus diante dos discípulos muitos outros sinais que não estão escritos nesses livros. Olhe para mim. No livro aqui de João, nós encontramos Jesus fazendo 7. Vamos falar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele fez 7 sinais. Chamamos esses sinais de milagres. Mas há uma diferença entre sinais, prodígios e maravilhas. Os sinais sempre é para trazer ensino. Sempre há um ensino. Há um ensino nele. Jesus não fez apenas 7 sinais, 7 milagres. Mas aqui em João, nós encontramos apenas o relato de 7. Por isso está escrito assim: na verdade fez Jesus diante dos discípulos muitos. Podiam ser 70, 700, 7 mil.
Não importa a quantidade de número. Mas ele trouxe e colocou aqui no seu evangelho apenas 7 sinais. Na verdade, fez Jesus diante dos seus discípulos muitos outros sinais que não estão escritos nesse livro. Agora olha o 31. Estes, porém, esses 7 que foram escritos aqui, estes, porém, foram registrados para que creiais que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que crendo tenhais vida em seu nome. O propósito, a intenção do Senhor, e João aqui está para comunicar vida, e esta vida vem pela fé. Fé, esta palavrinha fé e vida em João, o contexto está ali, bem misturado, como se fosse uma amálgama, juntos os dois, ou seja, o contexto de crer e ter fé, estão juntos. João capítulo 3, o versículo 19, João capítulo 3, o verso 19, a palavra diz assim, João capítulo 3, não, é o 15, capítulo 3, verso 15, para que todo aquele que nele crê tenha, o quê? A vida eterna. O versículo 16 você sabe de cor. Levante a mão, vamos falar. Porque Deus amou o mundo de tal maneira, que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. Note bem, para que todo aquele que nele crê, tenha o quê? A vida eterna. Para que todo aquele que nele crê tenha vida eterna. João capítulo 5, o verso 24. João capítulo 5, verso 24. Jesus repete a mesma verdade dizendo. Ele começa dizendo em verdade, em verdade. Essa palavra em verdade no grego é a palavra amém, amém. Vamos falar em verdade, em verdade. Vamos falar em verdade, em verdade. Ele diz, em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. Em João capítulo 6, verso de número 47. João capítulo 6, verso 47. Ao momento que Jesus diz, depois de fazer tantos sinais, milagres, ele diz, se porém não credes nos seus escritos, como crereis nas minhas palavras? Ou seja, tudo depende exatamente dessa chave de crer. Há uma associação tremenda entre vida e fé no contexto de João. Essas duas palavras são como se fossem os dois trilhos. O trem precisa dos dois trilhos, ou seja, você sempre vai encontrar essa expressão de uma forma tão grande, vida e fé, caminham juntos para te levar para mais perto do Senhor. Para ter vida, é preciso ter o quê? Fé. E a fonte desta vida é a pessoa de Jesus, é Jesus. Por isso ele diz, não quereis vir a mim para terdes vida. Não quereis vir a mim para terdes vida. Quando você lê todo o Evangelho de João, você sempre vai encontrar esse convite do Senhor, Ele centralizando Ele mesmo, e manda as pessoas para Ele, dizendo, não quereis vir a mim para terdes vida. Vida é estar em Jesus. Vida é ir a Jesus. É a única maneira de ir a Jesus, é pela a única maneira de você ir a Jesus é pela fé. E a intenção de João, quando o Espírito Santo o fez escrever o Evangelho, é produzir fé. A única maneira de provocar fé no Evangelho de João é através de milagres, desses sinais. Por isso que o texto que lemos, na verdade fez Jesus diante dos seus discípulos, muitos outros sinais que não estão escritos nesse livro. Esses, porém, foram registrados para que creiais. Cada milagre que está aqui registrado, o propósito é esse. Para que creiais que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus. E para que crendo tenhais o quê? Vida em seu nome.
Eu acho interessante como ele faz, como se fosse assim, uma plantação, um canteiro mesmo de milagres para comunicar vida. Tudo tem um propósito. Todos os milagres, todos os sinais que estão aqui no Evangelho de João, têm um propósito. Qual que é? Produzir vida. Se contarmos os milagres de Jesus no Evangelho de João, nós vamos encontrar apenas 7. Apenas 7. Como eu disse, podiam ser 70, 700, 70 mil, 7 milhões, mas esses 7, eles se convertem em um paradigma para nós podermos realmente experimentar essa graça do Senhor. E é tão interessante que o número 7 na Bíblia é um número assim muito especial, é um número precioso para os judeus, é o número da criação, 7 dias da semana, no candelabro 7 velas, é um número assim tão significativo. 7 é o número da totalidade, e João quer comunicar que a vida eterna é esta. Os 7 milagres que Jesus realizou, que são registrados aqui, estão no propósito, e eu quero repetir outra vez, de comunicar o quê? Esta vida eterna. Eu precisaria ter 7 dias, 7 anos, 70 anos, e eu não esgotaria todos os ensinos que estão aqui. O primeiro milagre que Jesus Cristo fez, o primeiro, que está registrado aqui, foi nas bodas em Caná da Galileia. Mas João capítulo 2, abra comigo. Jesus podia ter começado seus milagres de um modo tão diferente. Ele podia ter começado ressuscitando um cemitério inteiro. Imagine se fosse aqui em Belo Horizonte, ressuscitar todos os que estão ali no cemitério do Bonfim, no cemitério da Paz, no Parque da Colina. Podia ser um espetáculo, não era verdade? Para ele não tinha diferença nenhuma. Tanto faz ressuscitar um como ressuscitar 1 milhão para ele, é a mesma coisa. Quando você olha a criação de Deus, nós olhamos a nossa galáxia e nós achamos que ela é tão grande, mas existem bilhões, bilhões, bilhões e bilhões e bilhões e bilhões e bilhões e bilhões e bilhões de galáxias. É tremendo tudo que Deus fez. Mas agora, por que que ele foi começar? Por quê? Por quê? Ele começou lá no casamento em Caná da Galileia. Capítulo 2 de João. Abra comigo. João capítulo 2, verso 1. 3 dias depois, houve um casamento em Caná da Galileia, achando-se ali a mãe de Jesus. Jesus também foi convidado com seus discípulos para o casamento. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse, eles não têm mais vinho. Mas Jesus lhe disse, mulher, que tenho eu contigo, ainda não é chegada a minha hora. Então ela falou aos serventes, fazei tudo o que ele vos disser. Estavam ali 6 talhas de pedra que os judeus usavam para as purificações, e cada uma levava 2 ou 3 metretas. Verso 7. Jesus lhes disse, enchei de água as talhas, e eles as encheram totalmente. Então lhes determinou, tirai agora e levai ao mestre-sala. Eles o fizeram. Tendo o mestre-sala aprovado a água transformada em vinho, não sabendo de onde viera, se bem que sabiam os serventes que haviam tirado a água, chamou o noivo e lhe disse, todos costumam pôr primeiro o bom vinho, e quando já beberam fartamente, servem o inferior. Tu, porém, guardaste o bom vinho até agora. Com este, fale comigo, com este, deu Jesus princípio ao quê? Aos seus sinais em Caná da Galileia, manifestou a sua glória e seus discípulos o quê? Creram nele. Jesus foi convidado para esse casamento, e ele levou seus 12 discípulos. E no meio da festa, no meio do burburinho, aquela multidão ali naquele casamento, o vinho acaba. Maria chama e diz, ó Jesus, o vinho acabou. Mas Jesus diz, não é chegada a minha hora. Mas ela chama os servos, os garçons e diz, fazei tudo o que ele vos disser. Tinha algumas talhas ali e Jesus mandou que eles enchessem de água aquelas talhas. Até transbordar. Tudo que Jesus manda fazer é sempre até transbordar. Quando é que você para? Quando transborda. Lembre sempre disso.
tudo que Ele pede para você fazer, você tem que fazer além. É até transbordar. Não fique paradinho, não. Tem que transbordar. E você conhece. Quando o mestre Sala, o garçom principal, enfia a cuia dentro daquela talha e prova o vinho, ele diz, nunca. É como a música que cantamos, extasiado. Ele diz, nunca, nunca, nunca pedi um vinho igual a esse. Nunca. E as pessoas ao provar aquele vinho, também diziam, nunca, nunca, nunca experimentamos algo assim. Ele dizia, todos costumam servir primeiro o melhor vinho. Depois que a pessoa já bebeu o melhor vinho, está mais para lá do que para cá, você pode servir até que suco de uva para ela, que ela vai achar uma gostosura, porque não faz diferença mais. Mas eles começaram a falar, mas vocês guardaram o melhor, vocês guardaram o melhor, vocês guardaram o bom vinho até agora. Qual que é a mensagem desse milagre? Qual que é a mensagem? O mestre Sala, ele dizia, o melhor foi servido depois. João está dizendo que quando Jesus está presente, a qualidade sobe. A mensagem é que quando Jesus está presente, um nível fica mais elevado. A mensagem é que Jesus pode fazer tudo mais. Jesus supera todas as expectativas. Esta é a primeira mensagem. Ele quer comunicar que Jesus é o Senhor da vida. Ele quer dar consciência que Ele é o Senhor da qualidade. Que só em Jesus nós podemos ter uma vida superior de qualidade. Sabe, no seu casamento, há uma qualidade que você nunca experimentou. Quem sabe no seu trabalho é aquela coisa tão assim. Mas quando Jesus está presente, a qualidade sobe. O primeiro sinal que Jesus Cristo fez é para que você sempre pudesse declarar: Jesus é o Senhor da qualidade. Vamos falar? Jesus é o Senhor da qualidade. Como está a qualidade da sua vida? As empresas têm o ISO 900, ISO isso, isso, aquilo. Se tivesse também uma maneira de classificar a qualidade da sua vida. Será que você pode dizer, hoje, meu casamento tem uma qualidade superior? Minha família tem uma qualidade superior? Meus filhos, meus netos, minha vida? Quando Jesus disse, eu vim para que tenham vida, Ele não para. Ele disse, eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. O que é essa vida abundante? Essa vida de qualidade, quanta gente vive assim tão chuezinho, tão para baixo. Algumas pessoas imaginam que qualidade de vida é apenas você ter 8 caminhões, 17 apartamentos, querido. Não é isso que traz qualidade de vida. Essa qualidade de vida é interior. Essa qualidade de vida é aquela vontade que você tem, muitas vezes de dar gargalhadas diante das adversidades, sabendo que o Senhor tem tudo sob o controle dEle. Qualidade de vida é você olhar em volta e você contemplar o sol, a lua, as estrelas e falar assim, tudo isso é do meu papai. Você não precisa ter uma escritura registrada no cartório dizendo, essa praia é minha, aquela montanha é minha, mas você pode dizer, isso é do meu pai, ou seja, é qualidade de vida. Jesus é o Senhor da qualidade. E o melhor ainda está por vir. Quem sabe você está cansado de que suco de uva, sendo que o Senhor tem para você o melhor, e o melhor de Deus ainda está por vir, porque Ele o que é? O Senhor da qualidade. Primeiro milagre, primeiro sinal. O segundo está aqui em João capítulo 4. João capítulo 4, a partir do versículo 46. João 4, 46. Dirigiu-se. Vou esperar os irmãos abrirem primeiro. Aqui a cura desse milagre de um funcionário do rei. Diz assim: dirigiu-se de novo a Caná da Galileia.
lá em Caná da Galileia. Jesus volta lá. De onde da água fizera vinho? Ora, havia um oficial do rei cujo filho estava doente em Cafarnaum, 30 quilômetros lá de Cafarnaum, de Caná da Galileia. Tendo ouvido dizer que Jesus viera da Judeia para a Galileia, foi ter com ele e lhe rogou que descesse para curar seu filho que estava à morte. Então Jesus lhe disse: se porventura não virdes o quê? Sinais e prodígios, de modo nenhum crereis. Rogou-lhe o oficial: Senhor, desce. Senhor, desce antes que meu filho morra. Vai, disse-lhe Jesus, teu filho vive. O homem creu na palavra de Jesus. Fale, creu. Fé e vida, hein? O homem creu na palavra de Jesus e partiu. Já ele descia quando seus servos lhe vieram ao encontro, anunciando-lhe que seu filho vivia. Então, indagou deles: a que hora? A que hora seu filho se sentira melhor? Informaram: ontem, a hora sétima, a febre o deixou. Com isto, reconheceu Jesus ser aquela precisamente a hora em que Jesus lhe dissera: teu filho vive, e creu ele e toda a sua casa. Foi este o segundo sinal que fez Jesus depois de vir da Judeia para a Galileia. Jesus estava em Cafarnaum. Aliás, o filho dele estava em Cafarnaum. Jesus estava em Caná. 30 quilômetros. Uma jornada. 15 quilômetros. O homem tinha andado 2 dias para encontrar Jesus. Ele estava convidando Jesus para parar, ir com ele. Disse: Jesus, vai. Jesus, olha o verso 47. Foi ter com ele e rogou que descesse para curar seu filho que estava morto. Vem comigo, Jesus. Vem comigo. Vem comigo. O homem insistia: vamos. Vamos. Quem sabia aquele homem, o pai toca, abraça o Senhor, diz: vem antes que meu filho morra. E Jesus simplesmente disse assim. Olha o verso 48. Rogou-lhe o oficial: Senhor, desce antes que meu filho morra. Vai, disse-lhe Jesus, teu filho vive. Vai, teu filho vive. Ele andou um dia inteiro. Os servos vieram e falaram para ele o seguinte. Ele descia, 51, ele descia, quando os seus servos lhe vieram ao encontro, anunciando-lhe que seu filho vivia. Olha o que, ele pergunta. Então indagou deles: a que hora? Ele não perguntou assim: como que foi que aconteceu? A preocupação dele foi essa: a que hora? A que hora? Que hora que foi? Que hora? Que hora que o poder da morte foi embora? Que hora? Que hora? Que hora? Ele não perguntou tanto sobre o filho. A preocupação dele foi: a que hora? Porque Jesus falou: vai, teu filho vive. Vai, teu filho vive. E diz aqui o texto. Indagou, verso 52. A que hora seu filho se sentira melhor informar? Ontem, hora sétima, a febre o deixou. Com isto, reconheceu o pai ser precisamente aquela hora que dissera: teu filho vive. Creu ele e toda a sua casa. Sabe por quê? Jesus é o Senhor das distâncias. Sabe, vamos vir aqui uma cidade como a nossa. Por que Jesus é o Senhor das distâncias? Quando nós olhamos, hoje as pessoas vivem em prédios. Geograficamente elas estão perto, mas nunca estiveram tão separadas. As famílias hoje vivem tão distantes, tão separadas. Quando Jesus disse: vai,
as distâncias desaparecem. O poder da palavra dele. Ou seja, não há empecilho algum para o poder da sua palavra. Jesus tem para compartilhar, é maior do que todas as distâncias. Jesus quer preencher todas as distâncias. Ele quer aproximar as pessoas. Sabe, é tão interessante que quando as pessoas vêm para Jesus, aquele casamento estraçalhado, rebentado, quando os dois vêm para o Senhor, imagine Jesus aqui, o marido aqui, a mulher aqui. Se os dois caminham em direção a Jesus, o que começa a acontecer com eles? Eles vão se unindo. Ou seja, Jesus não há distâncias para Jesus, não há. Não há distâncias quando nós oramos, não há. Você não precisa estar presente para entrar num CTI. Você não precisa estar dentro de um cárcere para levar o poder do Senhor. Não há distância para eles, não há. Hoje esse nível de separação que existe entre pais e filhos, de uma forma tão terrível. Jesus é o Senhor das distâncias. No capítulo 5, vire a página. Nós vamos encontrar o terceiro sinal que está registrado aqui. Capítulo 5. João capítulo 5, começa dizendo: passadas estas coisas havia uma festa de judeus e Jesus subiu para Jerusalém. Ora existe ali a porta das ovelhas um tanque chamado em hebraico Bethesda, o qual tem 5 pavimentos. Verso 3. Nesse jazia uma multidão de enfermos, cegos, coxos, paralíticos, esperando que se movesse a água, porquanto um anjo descia em certo tempo agitando-a, e o primeiro que entrava no tanque, uma vez agitada a água, sarava de qualquer doença que tivesse. Estava ali um homem enfermo, havia 38 anos. Fale comigo. 38 anos. Fale de novo. 38 anos. Fale de novo. 38 homens. Olha o verso 6. Vendo, Jesus vendo-o deitado e sabendo que estava assim há muito tempo, perguntou-lhe: queres ser curado? Respondeu o enfermo: Senhor, não tenho ninguém que me ponha no tanque quando a água é agitada, pois enquanto eu vou, desce outro antes de mim. Então lhe disse Jesus: levanta-te, toma o teu leito e anda. Imediatamente o homem se viu curado, e tomando o leito, pôs-se a andar, e aquele dia era sábado. Por isso disseram os judeus ao que foram curados: hoje é sábado, e não te é lícito carregar o leito. Mas ao que ele lhes respondeu: o mesmo que me curou me disse, toma o teu leito e anda. Perguntaram-lhe ele: quem é o homem que te disse, toma o teu leito e anda? Mas o que foram curado não sabia quem era, porque Jesus se havia retirado por haver muita gente daquele lugar. Mais tarde, Jesus o encontrou no templo e lhe disse: olha que já estás curado, não peques mais, para que não te suceda coisa pior. O homem retirou-se e disse aos judeus que fora Jesus que o havia curado. E os judeus perseguiam Jesus porque fazia essas coisas no sábado. Mas ele disse: meu pai trabalha até agora e eu trabalho também. Por isso, pois os judeus ainda mais procuravam matá-lo. Porque não somente violava o sábado, mas também que dizia que Deus era seu próprio pai, fazendo-se igual a Deus. Olha para mim. Um homem esperando 38 anos que a água se movesse. E Jesus se aproxima dele e faz a pergunta óbvia: você quer ser curado? Você quer ser curado? 38 anos! E Jesus chega: você quer ser curado? Ele responde: eu estou aqui há 38 anos. Já vi tanta gente ser curada, eu não consigo. Tem ninguém que me carregue, que me leve, que me jogue na água. 38 anos que eu estou aqui. 38 anos. Mas Jesus disse: levanta-te. Levanta-te. Toma o teu leito e anda. Quanto tempo durou para a cura? Diz o texto: imediatamente ele foi curado. Faça assim. Quanto tempo? Quanto tempo? Quanto tempo? Esta vida é altamente significativa. Por quê? Porque Jesus, ele é o Senhor do tempo. O
que a miséria humana tinha feito nesse homem 38 anos. O que aquele homem curtiu de decepções durante 38 anos. O que aquele homem sufocado experimentou durante 38 anos. Como que Jesus fez? Como foi? Assim. Por quê? Porque para ele, ele é o Senhor do tempo. Há pessoas vivendo sem qualidade de vida. Quantas pessoas vivendo uma vida desgraçada. Vendo aquele casamento assim tão horrível. E quantas vezes falam para mim assim, pastor, vamos dar um tempo no nosso casamento. Vamos dar um tempo. Vamos dar um tempo. Jesus pode desfazer imediatamente tudo aquilo que tem destruído essa vida há 38 anos. Mas ainda há um outro sinal. O quarto sinal está aqui no capítulo 6. Capítulo 6, vocês o conhecem também, é a multiplicação dos pães. Quero soprar a memória de vocês lendo. João capítulo 6 começa dizendo, depois dessas coisas, atravessou Jesus o mar da Galiléia, que é o de Tiberíades. Seguiu numerosa multidão porque tinham visto sinais que ele fazia na cura dos enfermos. Então subiu Jesus ao monte e assentou-se ali com seus discípulos. Ora, a Páscoa, a festa dos judeus, estava próxima. Então Jesus, erguendo os olhos e vendo que grande multidão vinha ter com ele, disse a Filipe, onde compraremos pães para lhes dar a comer? Mas, Jesus também fazia umas coisas interessantes, olha. Mas dizia isso para o experimentar, porque ele bem sabia o que estava para fazer. Respondeu-lhe Filipe, não lhes bastariam 200 denários de pão para receber cada um seu pedaço. Verso 8, um dos seus discípulos, chamado André, irmão de Simão Pedro, informou a Jesus, está aí um rapaz que tem 5 pães de cevada e 2 peixinhos, mas isto que é para tanta gente? Disse Jesus, fazei o povo assentar-se, pois havia naquele lugar muita relva. Assentaram-se, pois, os homens em número de quase 5 mil. Verso 11. Então, Jesus tomou os pães e, tendo dado graças, distribuiu entre eles e também igualmente os peixes, quanto queriam. E quando já estavam fartos, disse Jesus aos seus discípulos, recolhei os pedaços que sobraram para que nada se perca. Assim, pois, o fizeram e encheram 12 cestos de pedaços dos 5 pães de cevada que sobraram aos que haviam comido. Vendo, pois, os homens, o que? O sinal que Jesus fizera, disseram, este é verdadeiramente o profeta que devia vir ao mundo. Sabendo, pois, Jesus que estavam para vir com o intuito de arrebatá-lo para o proclamarem rei, retirou-se novamente sozinho para um monte. Queridos, a multiplicação dos pães. Faltou comida. Fale comigo, faltou comida. Isto é um problema econômico. Faltou. Talvez tenha faltado comida, está faltando casa, está faltando roupa, está faltando. Diante de uma situação econômica, de uma crise, as faltas estão aí. Você pode culpar todo mundo. Tudo que existia ali no meio daquela multidão de mais de 20 mil pessoas, apenas 5 pães e 2 peixinhos. Jesus mandou que trouxesse, dividiu o povo em grupos. E o que que ele fez? Ele deu graças. Há um momento quando você para de reclamar e começa a dar graças. Murmurar significa que Deus não tem o controle de todas as coisas. Murmurar é você dizer, se eu estivesse no lugar de Deus, eu ia fazer diferente.
Quando você olha a quantidade, 5 pães e 2 peixinhos, é a quantidade de nada. 5 pães e 2 peixinhos diante de uma necessidade tão grande. Mas o que fez Jesus? Os pães não cresceram assim. Não veio aquelas jamantas assim, cheias de pães e peixes. À medida que eles foram distribuindo, à medida que foram distribuindo, todos receberam. E eu gosto de fazer isso. Eles comeram, comeram, comeram. Vamos falar? Comer, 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 comer. Depois todo mundo estava assim, estou cheio. Ele mandou recolher o que sobrou. E tinham sobrado 12 cestos cheios, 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 cheios. Parece que Jesus fazia algumas coisas assim de brincadeira, mas não é brincadeira. Os discípulos que falaram que o que, que era aquilo, que era pouquinho, Jesus arranjou aqueles cestos lá e deu só de sobra para cada um cesto cheio daqueles. Está vendo só por quê? Porque Ele é o Senhor da quantidade. Ele é o Senhor da quantidade. Ele é o Senhor da quantidade. Hoje você ouviu dizer aqui que o pouco, com a bênção dEle, é tudo. Mas o tudo sem a bênção dEle não é nada. Quando você toma o seu salário, minha mãe, ela recebia um salário mínimo de aposentadoria do meu pai. Paulo César lembra disso, né, Paulo? Quantas vezes a gente precisava de um dinheirinho aonde? Paulo César é meu cunhado, casado com a minha irmã. Mamãe sempre tinha, sempre. Eu não sei como ela fazia, mas eu fui criado com 0,5 quilo de carne, fazia bife para 16 pessoas. Não era que o bife crescia, mas eu não sei como fazia. Com um pacotinho de camarão salgadinho, assim, 100 gramas. Com batatinha. A gente fazia um prato que era de povão todo comia. Eu não consigo explicar essas coisas. Jesus é o Senhor da quantidade. Talvez você olhe e comece a amaldiçoar o seu salário, dizendo, olha que droga, que coisa. Querido, o Senhor diz, fazei prova de mim. Tem pessoas que dizem, não, eu vou entregar meu dízimo no final. Primeiro eu faço tudo primeiro, tudo. O dízimo é sempre a última coisa que eu vou tirar e não vai sobrar. Toda pessoa que faz isso nunca sobra. Mas é tão diferente quando vocês tirem, em primeiro lugar, o dízimo do Senhor. Você vai começar a experimentar o milagre de Deus. Sabe, Jesus se preocupa com essas coisas. Jesus não queria que aquele povo voltasse para casa com fome, não. Jesus é o Senhor da quantidade. No capítulo 6... Capítulo 6. Nós vamos encontrar agora o quinto sinal. O quinto sinal de Jesus. Há um outro sinal aqui muito especial. Olha, João, capítulo 6, a partir do verso 16. Ao descambar o dia, seus discípulos desceram para o mar e, tomando um barco, passaram para o outro lado, rumo a Cafarnaum. Já se fazia escuro e Jesus ainda não viera ter com eles. E o mar começava a empolar-se, agitado por vento rijo que soprava. Tendo navegado uns 25 a 30 estádios, eis que viram Jesus andando por sobre o mar, aproximando-se do barco, e ficaram possuídos de temor.
Mas Jesus lhes disse: sou eu, não tem mais. Então eles de bom grado receberam. E logo o barco chegou ao seu destino. Jesus andando sobre as águas. Faça assim com os dedos. Andando sobre as águas. As lutas que Jesus teve que enfrentar. O mar estava agitado. A noite era escura. E o vento soprava com fúria. O ambiente era terrível. Escuridão. As águas agitadas violentamente. O vento com uma tormenta soprava de uma forma terrível. Esse sinal está aqui. Foi colocado aqui. Para produzir vida. Esses sinais foram escritos para que creais que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que crendo tenhais vida em seu nome. E esta vida pode ser abundante, porque Jesus, Ele é o Senhor dos ambientes. O que significa isso? Nós olhamos a nossa cidade. Você olha a sua cidade onde você vive, que está me assistindo agora. As cidades, elas propõem assim tanta agitação, há tantas forças contrárias na cidade, são tantas lutas, tantos confrontos nas cidades. Se você tiver Jesus, você passa por tudo isso. Não há ambiente tão escuro, não há ambiente tão confuso, não há ambiente tão tumultuado, que Jesus não possa conceder a você a vida abundante. Jesus passou por tudo isso. O mar continuou agitado. A escuridão continuou a escuridão. O vento continuou soprando com fúria. Ele atravessou. Tudo que ele fez foi para nós crermos. Talvez o ambiente onde você está, as coisas estão assim tão conturbadas. Mas você não precisa ser sufocado, esmagado por elas. Talvez o ambiente esteja fazendo tantas caretas para você. Mas você pode atravessar. Estes sinais que estão aqui foram escritos, exata, todos eles escritos, para você encher o seu coração de fé. Para você caminhar, para você avançar. Por quê? Jesus é o Senhor dos ambientes. No capítulo 9, nós vamos encontrar o penúltimo sinal. É a cura daquele cego de nascença. Capítulo 9, começa dizendo: caminhando Jesus viu um cego de nascença. O cego, ele é visto, porque nem ele não consegue ver. Jesus viu um cego de nascença. Os seus discípulos perguntaram: mestre, quem pecou, ele e seus pais, para que nascesse cego? Respondeu Jesus: nem ele pecou, nem seus pais, mas foi para que se manifestem nele as obras de Deus. É necessário que façamos as obras daquele que me enviou enquanto é dia. A noite vem quando ninguém pode trabalhar. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Dito isso, cuspiu na terra, e tendo feito lodo com a saliva, aplicou aos olhos do cego, dizendo-lhe: vai, lava-te no tanque de Siloé, que quer dizer enviado. Ele foi, lavou-se e voltou vendo. Olhe para mim, querido. Esse texto é um texto só de perguntas e respostas. Se você ler esse texto atentamente, você vai ficar abismado de ver quantas perguntas estão aqui. Tantas perguntas, perguntas e mais perguntas. Nós já vimos, no capítulo 2, que Jesus é apresentado como o Senhor da qualidade. O Senhor da distância, o Senhor do tempo, o Senhor dos ambientes. Mas agora, Ele é o Senhor de todas as questões filosóficas e religiosas. Quando você lê esse texto, é um texto onde todas as perguntas filosóficas e religiosas
elas caem aqui. Você vai vendo só pergunta e resposta, perguntas e respostas, perguntas e respostas. Eles começam dizendo assim: Jesus, quem pecou? Foi ele ou seus pais para que ele nascesse cego? Por que está acontecendo isso? Por que está acontecendo aquilo? Por que é assim? Por que é dessa maneira? Por que isso? Jesus, ele faz esse sinal. Está ali esse homem cego, desde nascença. Para ele tudo era escuridão. Há um momento que Jesus, o que faz? Jesus faz coisas assim estranhas. Ele cospe na terra, faz lodo, enche o olho dele com aquele lodo e diz para o cego: vai, lava-te no tanque de Siloé, que quer dizer enviado. Ele foi, lavou-se e voltou vendo. As respostas para o problema da dor. As respostas para as mentes inquiridoras. As respostas para aqueles momentos que você diz: por quê? Por quê? Por que que pessoas nascem assim? Por que essa problemática? Por que que pessoas parecem que a vida é tão difícil para elas? Jesus disse: nem ele pecou, nem seus pais, mas foi para que manifeste nele as obras de Deus. O que são as obras de Deus? É a glória de Deus. É a glória de Deus. Há momentos quando mil questionamentos afloram no coração. Você pode correr de um lado para o outro, mas a única pessoa que tem as respostas é o Senhor. Ele resolveu de uma maneira tão interessante. Saliva, fez aquilo, mudou, o homem voltou, vendo completamente por quê. Jesus, ele é o Senhor das questões filosóficas. Nós podíamos ficar aqui durante dias mencionando cada uma dessas perguntas. Mas o último milagre que está registrado aqui, um sinal, é a ressurreição de Lázaro. E eu quero destacar apenas os versículos 25 e 26. Lázaro tinha morrido, estava sepultado já, 4 dias, já cheirava mal, mas Jesus traz essas benditas palavras. Verso 25, disse-lhe Jesus: eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. E tudo que vive e crê em mim, não morrerá eternamente. Crês isto? Crês isto? Crês isto? O milagre da ressurreição de Lázaro. Jesus nos ensina que ele é o Senhor da vida e é o Senhor da morte. João disse que todos estes sinais, todos eles foram feitos para que, crendo, nós pudéssemos ter o quê? A vida. Não há distância. A vida de Deus pode embrenhar-se em você. Existe uma qualidade da graça que vem à sua vida. Para entender essa verdade, é a própria ressurreição. Quando o Senhor disse, João escreve: na verdade, fez Jesus diante dos discípulos muitos outros sinais que não estão escritos nesse livro. Estes, porém, foram registrados para que creiais que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais vida em seu nome. Todos estes sinais, a intenção é levar a cada um de nós a viver esta vida abundante. Esta vida que tem qualidade, esta vida que só se dá em nós, só chega na nossa vida através da agência da fé. Esta vida pode ser abundante. Por quê? Porque Jesus é o Senhor da, vamos falar? Da qualidade, da distância, do tempo, da quantidade,
dos ambientes, da dor, da vida e da morte. Por causa disso, você pode viver a vida abundante. Ele é tudo o que você precisa. Amém? Ele é digno de um aplauso. Jesus! Vamos nos colocar em pé. Ele é o Senhor, aleluia! Dê a mão, os músicos não desmanchem ainda não, que está muito bonito aqui. Nós vamos cantar, nós vamos adorá-lo. Olhe para mim mesmo, dê a mão, irmão, que está ao seu lado. Querido, não vá embora correndo não, o melhor de Deus ainda está para chegar, filho. Se você encontra alguém que está aí sentado, põe ele em pé, segure a mão dele, olhe para mim agora. Dê a mão à pessoa que está aí ao seu lado. Olhe para mim. Nós vamos cantar, aclame ao Senhor toda a terra. Não sei se dá para vocês tocarem, não vai dar, mas sem problema então. Nós vamos cantar isso, aclame ao Senhor toda a terra. Nossa fé repousa nessa verdade. Fez Jesus, diante dos discípulos, muitos outros sinais que não estão escritos nesse livro. Estes, porém, foram registrados para que creiais que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que crendo tenhas vida em seu nome. Filho, se Deus tem plantado você aqui em Lagoinha, é para você fazer diferença. Estamos vivendo hoje um tempo tão confuso, quando as pessoas desprezam as Escrituras, desprezam a palavra. Quantas pessoas querem o reino de Deus apenas aqui na terra? Aqui somos peregrinos e forasteiros, mas durante essa caminhada, você pode viver essa vida abundante, essa vida que o Senhor tem. Toda a nossa história, todas as nossas necessidades giram em torno destes sete sinais. Não há uma situação na sua história que estes sete sinais não venham trazer uma resposta objetiva. Que a terra possa se encher da glória do Senhor através da sua vida e do seu testemunho. Levante a mão do seu irmão e vamos proclamar. Oh,
Jesus.